Salve, rapa. Começar o vídeo já com aquela acelerada. Acabei de sair dali do estacionamento. Agora é meio-dia e 20. Vamos aqui por cima pra ver se nós passa ali na porta da escola. Dá uma enroladinha, né? Só pipoco. Pode vir. Pode vir, filha. Pânico escolar, cara. É nóis. Roubaram tudo na porta da escola. Buscar a mulher. Vai, passa. Aquele quebrão. Thank you.
Tá suave ali pra subir? Tá. Aqui, né? Muita criança. Agradecer aí o pessoal da Ibiza. Ibiza Motopeças, que tá. E aí, busão, caralho. Filho da puta. Eita, que tá acabando o gás. Agradecer o pessoal aí da Ibiza que tá dando trato na moto. DK personalização e aerografia aí. Que pintou a moto, fez a aerografia. Deixou a moto totalmente diferenciada. Tá terminando ainda. Ainda falta pintar essa parte aqui preta aqui que não deu. Não deu pra ele pintar. Onde ele. Onde ele pinta tá. Tá reformando. Vai demorar mais uns dias. Mas é isso aí, vou dar um corte aqui. E nós já volta levando a mulher pro trampo.